E aí galera, aqui é o FB e trazendo mais um vídeo sobre Grand Chase. No vídeo de hoje, pessoal, a gente está numa atualização, ó. A gente tem um evento de hipervelocidade, ele vai dar algumas recompensas aí. Esse evento já passou, né? Peraí. E o interessante é que ele vai dar até Clube GC. O Passe Chase mudou, então a gente tem umas cartas novas aí, ó. E umas coisas, opa, deixa eu voltar que é muito rápido. E a gente tem um item aqui novo, que é a Lanterna do Vigia. E por fim, o mais importante, evento de alerta de vigilância. Esse evento já passou por aí, ele vai dar um Barcas lendário, coisas pra gente fazer pedra mais 17, opa, rápido demais. E no fim, ele vai dar um título pra gente, ó, com algumas propriedades bem interessantes. Então, tanto o de hipervelocidade quanto o de vigilância já apareceram. Então, eles retornaram. Evento de presença para preparação da raid. Isso mesmo. Esse evento vai durar aí até o dia 18 e vai acabar no dia 8. Tem algumas recompensas aqui. O Clube GC, importante. Algumas coisas. Esse evento serve para preparar a gente para a nova raid aí que tá vindo. Mas infelizmente, pessoal, essas recompensas aqui estão bem fracrinhas, hein? Já teve recompensa melhor nesse sistema. Mas vamos lá. O Passe Chase. O Passe Chase deu uma mudada, né? Vamos ver as novidades aqui. Opa, eu cliquei errado. O visual acho que continua o mesmo. Tô aqui com a arma. Aquele visual branco, né? Antes tinha os acessórios do vazio, agora não tem mais. E lembrando que esse set é premium, tá? E vamos dar uma visualizada nas recompensas aqui. Olha lá. Poção, interessante. Tá, fragmento chase. Algumas coisas aqui no VIP. Carta, mais poção, mais fragmento, gente. O passe até que tá interessante, mas eu esperava mais. Aí a gente tem essa lanterna do Vigia aqui, que é tipo um cosmético, né? Não sei qual status ela vai dar, porque é no primo. Fragmento, carta... pessoal, esse passe chase aqui tá bem meme. O que salva é essa carta aqui, né? Que dá uma ajudinha. O prêmio tem recompensas bem melhores, como essa daqui, né? Mochila, ó, mochila de 10. Olha que merreca, nem pra ser mochila de 30. Lembrando que isso é um passe de batalha. E a carta, né? Pessoal, esse... Tanto o de presença quanto o passe chase, eles estão realmente decepcionantes. Era para ter recompensas muito melhores para motivar a gente a jogar mais, né? A ficar mais tempo no jogo. Bom, vamos lá, vamos ver o que interessa dessa atualização, na minha opinião, que são as missões de evento. Olha lá. Tem uma descrição aqui, acho que são 50 níveis. E aqui a gente já consegue um Barcas lendário. Isso aqui que vai tornar a conta pra, de vocês, hein? Olha lá, ó. Fornalha Infernal e aqui, ó. Nossa, 50 etapas. É bastante coisa, hein, galera? Mas aqui você vai conseguir várias recompensas que vai fazer você fazer pedra mais 17, Barcas lendário e deixar o seu personagem tunado. Olha lá, ó. Tem alguns eventos que são semanais também, então é bom a gente ficar atento. Mas, cara, fazendo esses três eventos, ó, deixa eu pegar aqui. Aqui é melhor. Fazendo esses três eventos, vocês conseguem tunar a conta de vocês de uma maneira que ajuda bastante. Então, isso aqui que é importante do evento. O passe tá meio meme e as recompensas lá diárias também estão. Além disso, para ajudar os seus personagens mais fracos, a gente tem a volta do teste de hipervelocidade, olha lá. Você consegue várias recompensas a cada nível, Clube GC, testes de classe,
quarta barra, quarto skill. Dependendo do personagem, você consegue dois quartos skills, esquiva. Eu recomendo vocês pegarem Naemi, que é uma personagem mais difícil de upar, Dekane, esses personagens que só tem uma arma também ajuda, e eles só tem um quarto skill, então facilita o processo. A Holy, que é meio complicadinha de upar, o Azin, a Edel. Então esses personagens aí com uma classe vão ajudar bastante. Galera, vamos ver a loja aqui. A Kog sempre querendo farmar o nosso dinheiro, né? Olha lá. É, esses pacotinhos aqui tá bem meme, hein? O da atualização anterior tava mais interessante. Mas tá aí, né? Quem quer gastar o VIP aí... de visual, caramba, não tem nenhum visual dessa vez. Só tem da Edel também, ela fica bonitinha. Runa, a gente, mesma coisa, e é isso. Não temos nenhum pacote assim surpreendente. Pessoal, a gente tem a Cordélia, fica muito bonito nela. O Max, eu gostei bastante desse set. E agora a gente tem esse set novo, Royd. Nossa, olha! Um set meio tecnológico, né? Na Mari combina bem, ó. Tem umas asas, uns motores. Acho que é inspirado em corrida, né? O robôzinho parece que tem um semáforo na parte dele ali, ó. Verde, amarelo e vermelho. E como vocês gostam de ver, vamos ver aqui, ó, deixar na tela um pouco para vocês os status dele. Como eu não tenho pergaminho, eu sei que eu não vou pegar. Deixando aí na tela, se passar muito rápido, pausem o vídeo. E ainda tem algumas coisinhas para mostrar pela frente. E interessante, eu gostei do pet. Ele é bem simpático, olha lá. Uma bandeirinha de corrida, é isso? Eu acho que é. Olha lá, ele acenando, que da horinha. Eu gostei do visual do pet, achei bacana. E agora, bem rápido, as minhas recomendações de SR para vocês. O da Cordélia fica bom em personagens sagrados, né? Tipo a Holy. Então olha como ela fica bonitinha. Se a sua linha for da luz também, ó. Fora que ela é uma deusa, né? Então fica bem da hora. A Lyre também, porque ela já é meio loira, meio angelical. Gostei bastante desse set na Lyre. As asas são muito bonitas também. O Max fica ideal no Sig. Eu tenho um vídeo aí no canal abrindo esse set aí. Eu fiz um vídeo exclusivo e consegui até o pet nesse vídeo. Foi muito bacana. O Jill também, ó. Mó general aí. Absurdo. Fica muito louco nele. O Lucas, o capitão tem que ter uma arma, né? Olha lá. A Edel fica bonito com os dois, olha lá. E aí, como ela já é uma sargento, uma major, né? Fica bem interessante esse set branco nela. E olha, o set novo também fica interessante, ó. Vamos ver um pouco desse set novo. Ó, o Vegas também fica bom com uns três, na minha opinião. Mas até que ele fica interessante com esse Royd aí.
um set mais futurista, né? O Lupus também fica interessante com esse set futurista, porque ele usa armas, né? O Zero fica maneiro com um óculos, então você pode trocar a máscara dele. Ele fica maneiro com aquele óculos de balada. E o Jin, ele fica legal com os três, olha lá. Ele fica legal com a Cordélia. O Max também, ele fica bem agressivo, ó. Tipo aquele general porradeiro, aquele general que vai pra cima dos inimigos, né? E olha só o Royd, esse aqui eu gostei de verdade, olha lá. Um personagem de Phantasy Star, alguma coisa de... Galera, nessa parte aqui do vídeo, eu tô tentando decidir qual personagem eu vou fazer um Barcas lendário aqui. Pior que, ó, essas peças aqui, ó, seria interessante. Ah, é, o escudo. Acho que eu vou fazer o escudo, hein, galera. A Mari já tem já tá uns 200k, mas eu quero dar uma fortalecida nela. Vocês podem aproveitar para deixar personagens que não tá 200 chegar até lá. É, isso fica uma dica aí para vocês. Vamos lá, já peguei aqui o Berkas. Lembrando que é sempre bom vocês fazerem todos esses testes aqui, tá? Eu tenho que passar altar, tenho que passar desafio épico e umas coisas, beleza. Então vamos lá, gente, vamos ao que interessa. Vamos pegar esse baú aqui, escolher o personagem, muito importante, tá? Você pode escolher para qualquer um. E aí sim ele vira um baú pra gente escolher aqui com a Mari. Lembrando que a gente só ganha 3 dele, hein? Eu tô em dúvida entre essa parte aqui da cabeça e os escudos. E outra dica, hein, galera? É bom vocês aproveitarem para fazer uma luva legal ou uma arma, porque qualquer um dos dois vai elevar bastante os seus status, hein? Então a primeira dica é faz uma luva ou uma arma. E aí você vai aumentar muito esses seus status aqui, beleza? Galera, já decidi aqui. Vou focar no escudo mesmo. Entre essas duas aqui eu vou focar no escudo. É bom a gente escolher bem porque é só 3 baús, então eu vou escolher... Você pode escolher qualquer uma dessas partes. Então eu vou escolher o escudo aqui, vai ser o primeiro que eu vou pegar, tá? E vamos lá, ele veio vitalidade, defesa, GP e dano. Só vem com uma propriedade boa, hein? Esse aqui eu já tinha, tá? Ataque especial, defesa, nível mínimo e HP, olha só. Galera, vou fazer uma loucura aqui e um teste. Então vocês podem tirar de base. Eu não recomendo tanto assim, vai por sua conta em risco. Eu tô fazendo uma estratégia de abrir várias vezes a mesma peça para ver se vai vir uma boa. Mas a gente gasta caixas preciosas, olha lá. Essa aqui foi a minha primeira, essa aqui é a minha segunda. Acerto nível mínimo, vitalidade e HP. Aí ó, já não tive a mesma sorte. E agora vou usar de base de novo a minha terceira e última caixa. E vamos ver se a regra de 3 peças iguais vai dar bom. Você pega 3 peças iguais, na terceira ou na quarta vai vir boa. Abri esse aqui primeiro com vitalidade, abri esse segundo e no final eu consegui dano, MP e ataque especial. Tá ótimo, só o GP ali que tá ruim, mas né, não vamos reclamar. Então vocês podem fazer dessa maneira, é meio arriscado, tá? Eu ganhei 4k e 35, valeu a pena, mas é meio arriscado porque você usa 3 caixas de Berkas. E com esse vídeo eu mostro a magia que é jogar Grand Chase.
o fator de sorte dele, beleza? Pessoal, vamos lá? Eu acabei de lançar um vídeo aí para vocês sobre os desafios. Só que agora, nessa atualização, a rebelião dos mascotes ela foi alterada. Então, naquele vídeo de desafios, o único problema que vai ter vai ser a rebelião. Eu vou aqui de arma mesmo, porque eu vou mudar um pouco a estratégia para não ficar igual aquele vídeo. Eu vou com a quarta e vou com a terceira. Infelizmente, aquele meu vídeo vai ter uma errata, que é essa parte aí. E vamos ver agora a nova rebelião dos mascotes. Bom, de início aqui a gente já vê, ó, que tem umas moedas. E agora, olha o tempo que a gente tem para matar os mascotes. 3 minutos, ou seja, cortou pela metade o tempo dessa missão de evento. Ó, a arma de quarta dá pra fazer isso aqui, ó. O primeiro skill dela pega retão. Então, olha lá, ó. Eu já congelei os dois e já consegui matar. E por que a terceira classe? Porque a terceira classe, ó, ela tem uns golpes que dá pra pegar de longe. Fora que ela tem nevasca que você pode usar aqui de cima. Ó, ZZ2 pra cima, ela acerta de muito longe. E esse ZZ2 pra frente é uma balinha que vai reto toda a vida. Então é bom de acertar. Ó, vamos ver a minha habilidade. Aê, beleza! É por isso que a arma de terceiro aqui também é boa. Olha lá, ó. Uma bolinha só já matou. Ah, droga, errei. Além disso, ela congela. Então se você tiver com outra pessoa, ele pode finalizar um inimigo pra você. E se você soltar esse skill no meio, você mata todo mundo. Meu skill congela, então dá tempo de eu tomar algumas decisões. Mas também eu tô errando pra caramba, né? Olha lá, ó. Congelei a galinha. Ó, eles já estão pegando na parte de cima e eu não tô conseguindo deter. Peraí, aí, ó. Congelei. Opa, já tem o segundo chefe aqui já. Deixa eu matar ele. Então, ó, ela, a arma de terceira também é muito boa aqui, ó. Eu não preciso me preocupar em ficar seguindo os inimigos. Olha lá, ó, ela ataca de muito longe. E quando o inimigo tá longe, olha o que a gente faz. Acerta ele, congela ele. Ai, droga, errei. Não consegui acertar o tatu. Volta aqui! Então toma essa. Meteoro resolve. Nossa, quase resolveu. O Duel Júnior, não indico chegar perto, ele tranca o skill. Então, beleza. Vou usar o congelar. Aqui, ó. Ai, droga, faltou MP. Volta aqui, galinha. Lembrando que você tem os itens de auxílio, né? Que a gente pode usar. Que nem usei ali pra congelar eles. Caramba, não consegui acertar o texugo. Matei a galinha. Peraí. Ah, quase acertei ele. Errei o time. Não pode errar o time também. Olha lá. Beleza, acertei ele daqui. Viu como ela pode ser bem roubada, galera? É que eu ainda falta um pouquinho de coordenação aqui, né? Escolher quem que eu vou atacar direito. Olha lá. Olha lá, o texugo me dando drible. Aí, ó. Viu como esse skill é poderoso? Perdi um pouco de moeda? Perdi, mas mostrei o evento pra vocês. E já acabamos o evento, galera. Então essas foram as novidades aí pra vocês. Os mascotes estão mais lentos e o tempo do evento foi cortado pela metade. Achei que você podia fazer um pouco melhor. E vamos confirmar os testes aqui. Beleza, eu ainda tenho algumas coisas aqui pra conseguir. É basicamente você ir desafio épico, altar da ruína, fornalha, torre, esses eventos aí. Beleza, eu acho que é isso, galera. Já mostrei o evento de presença pra vocês, né? Que infelizmente tá muito meme. Junto com ele tem o... aqui, deixa eu ver...
Mostrei também os SRs, que ficam lindos em alguns personagens. Olha lá, principalmente o do Max. E esse SR novo que chegou aí, meio futurista, meio de corrida, né? Além da parte que vale a pena dessa atualização, que eu indico vocês focarem, que são os testes de evento, né? E esses sim vão ajudar a elevar o status dos seus bonecos e deixar a sua conta mais forte. E por enquanto é isso, galera. Essa atualização é mais uma preparação do que está por vir, né? Então, basicamente, é uma missão para a gente fortalecer os nossos bonecos, encher linguiça. Aí, o brilho da vez vai ser quando eles lançarem esse vazio novo aí, parte 2. Então é isso. Espero que tenham gostado de mais esse vídeo. Não se esqueça de curtir e compartilhar o vídeo nas redes sociais e ativar o sininho, beleza? Obrigadão a todos que assistiram por aqui e nos vemos na próxima. Falou!